Ah, nem é tão difícil assim. Eu confesso que para mim, no início, foi um pouco fora da curva. Afinal, não é do dia pra noite que alguém perde 40 quilos, né? Ainda mais pra mim, tenho 25 anos. Olha o empilo na cara que eu tinha. Olha agora. Eu tô cheio de barba. Não, você não tá entendendo. Meus pais, meus irmãos, meus primos, a família inteira ficou chocada quando me viu. Não é pra menos, né? Porque imagina, eu fiquei 5 anos fora do país. Quando eu volto completamente diferente. Eu quase matei a velha do coração. Ai, ai, mas isso é algo que você acostuma. Fácil, fácil. É. O Lucas. O Lucas foi a pessoa que mais demorou a entender tudo isso. Eu nem gosto de falar desse assunto. Mas agora a gente é amigo. Você acredita? Mas eu entendo ele. Tá? Eu entendo ele. Só que fazer um alarde todo desse por causa de um corpo? Bobeira, né? Tá. Tá bom. Eu sei que pode ser difícil pra ele. Pra ele não, pra todo mundo. Até porque não é do dia pra noite que alguém deixa de ser chamada de Isabela pra ser chamado de Igor, né?